noite, meus irmãos, graça e paz. Estamos aqui mais uma vez reunidos em torno do nome da bendita pessoa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E eu queria desafiar cada um de vocês a compartilhar o link dessa pequena reflexão agora com seus contatos. Eu já mandei aqui para uns 18 contatos aqui, pessoas, amigos, que precisam ouvir um pouco da palavra. E eu queria ler com vocês um texto da palavra de Deus, que diz assim, Salmo 27, 1 e 2. O salmista diz assim: o Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é o meu forte refúgio. De quem terei medo? Quando os homens maus avançarem contra mim para destruir-me, eles, meus inimigos e meus adversários, é que tropeçarão e cairão. Presta atenção nessa palavra aqui, meu querido, minha querida. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. O Senhor, Ele é a minha salvação. O que, que é salvação? Cristo habitando em você, Cristo habitando em mim. E aí ele diz, de quem que eu vou ter temor? De quem terei medo? E um outro texto que diz assim, busquei o Senhor e Ele me respondeu. Livrou-me de todos, presta atenção. Livrou-me de todos os meus temores. Então, quando você estiver aí ansioso, com medo, com temores, busque o Senhor, clame a Ele. E o Isaías também, o profeta Isaías diz assim, digam aos desanimados de coração, sejam fortes, não temam, Deus virá com vingança, com divina retribuição, virá para salvá-lo. Você está desanimado? O seu coração está desanimado nessa noite, meu querido? Deus está dizendo para você, não temam, eu estou contigo. Não temas, eu sou o teu Deus. Eu queria orar pela vida de cada um de vocês, orar pela nossa reunião agora, pela palavra que o nosso querido pastor Eric vai trazer. E eu queria convidar você aí na sua casa, curva a sua cabeça com a sua família, e esteja concordando comigo em oração. Pai, nós queremos mais uma vez te louvar e te agradecer. Primeiramente por mais um dia de vida que o Senhor concedeu a cada um de nós. E pelo privilégio, Pai, que nós temos de nos reunirmos aqui. Para que a tua palavra, o teu evangelho, uma palavra de esperança seja transmitida a cada irmão que nos acompanha nessa noite. Nas suas casas e aonde nos acompanhar depois por essa gravação. E a nossa oração, Pai, é que o Teu Santo Espírito fale e toque a cada coração. Glorifica, Pai, o nome do Teu Filho, a obra dEle, traga a revelação da obra de Cristo nas nossas vidas, da nossa atração no corpo de Jesus, da nossa ressurreição juntamente com Ele e da nossa nova vida em Cristo Jesus. Fala conosco, Pai, por meio da tua palavra, é o que nós te clamamos e pedimos em nome de Jesus. Amém. Hoje nós estamos aqui, como eu já disse, com o nosso, meu querido irmão, pastor Eric. E, meu irmão, estamos juntos aí, vamos aí levar a palavra para os nossos irmãos que estão nos acompanhando aí nessa noite. Que o Senhor te use para a glória dele. Amém. Nos use aqui, né? Amém. Amados, hoje nós vamos fazer essa devocional na carta do apóstolo Paulo aos Colossenses. Esta carta, assim como outras que o apóstolo Paulo escreveu, como Efésios, Filipenses, Filemon, essa carta de Colossenses foi escrita durante o aprisionamento de Paulo em Roma. Ela é dirigida aos irmãos da igreja em Colossos. Uhum. E o contexto daqueles irmãos era um contexto de muito sincretismo. Era um contexto de mistura de legalismo, de filosofia,
de misticismo, era uma mistura muito grande que trazia confusão. E o apóstolo Paulo, então, escreve àqueles irmãos, enfatizando a pessoa e obra do Senhor Jesus Cristo, a sua autoridade, quem Deus é, um ensino muito prático e colocando a centralidade da pessoa de Cristo. Nós vamos começar nessa pequena devocional no capítulo 1, e eu fiz do versículo 3 até o 7, nós não leremos na íntegra estes versículos, mas a partir do 9 faremos versículo por versículo ali, relatando um pouquinho do que o apóstolo Paulo está nos dizendo. Neste primeiro momento, quando Paulo ele saúda os irmãos, ele fala de algo muito importante, de uma vida cristã muito prática, que é confrontada por uma realidade da sociedade e que aqueles irmãos precisavam, ficar firmes no Senhor. Mas algo muito interessante que tem a ver com esse propósito, que é o tema de hoje, Pastor Maurício, que é o propósito de conhecer mais e mais o nosso Deus. Então, o apóstolo Paulo, ele começa dizendo de uma alegria que ele tem e de uma intercessão. Ele diz assim: damos sempre graças a Deus. Sempre ele estava dando graças a Deus. Quando ele fazia isso? Né? De que maneira? Era sempre e através da oração. Ele intercedia pelos irmãos de Colossos. O motivo dessa intercessão está resumido ali do versículo 4 ao 8, onde três palavrinhas-chave aparecem para nós, que é fé, amor e esperança. Essas três palavras, o apóstolo Paulo, ele cita em várias cartas, deixando para os seus leitores essas três palavras como muito importantes na vida cristã: a fé, o amor e a esperança. Então, o motivo da intercessão do apóstolo Paulo é que a fé em Cristo Jesus e o amor que aqueles irmãos tinham para com os santos, e por causa da esperança que eles tinham por ter crido no Evangelho. Uma esperança, uma fé e um amor muito real, muito no cotidiano da vida. E ele ressalta uma coisa muito importante. Aqueles irmãos ouviram e entenderam a graça de Deus na verdade. Então Paulo expressa a sua alegria. Esse entender aqui que ele vai falar aos irmãos, no versículo 6, é uma palavrinha do grego que significa conhecer bem, exatamente. Então eles ouviram a palavra e conheciam bem, com exatidão, a graça de Deus na verdade. Então, agora entrando especificamente neste propósito central que o apóstolo Paulo coloca do versículo 9 até o 14, que tem tudo a ver conosco, com o nosso dia a dia. Então, o apóstolo Paulo, eu quero pedir ao pastor Maurício que leia o versículo 9 para nós. Por esta razão, também nós, desde o dia em que ouvimos, não cessamos de orar por vós e de pedir que transbordeis de pleno conhecimento da sua vontade em toda sabedoria e entendimento espiritual. Isto. Paulo, ele tinha um motivo. Ele não cessava de orar e, sabendo da fé, do amor, da esperança, ele orava incessantemente para que houvesse um transbordar de conhecimento do Senhor. Mas esta palavra aqui, conhecimento, que se deriva daquela que nós vimos anteriormente, lá no versículo 6, ela significa conhecimento também preciso, um conhecimento correto
da vontade de Deus. Então ele pede que esses irmãos transbordassem em conhecimento preciso e correto da vontade de Deus. E ele acrescenta ainda em toda a sabedoria. E a sabedoria aqui é aquela palavra conhecida de nós, sofia, que é inteligência, é maturidade, é experiência. Então o conhecimento correto e a experiência, que somada ao entendimento, que é o ato de correr junto, fluir ao mesmo tempo, o entendimento espiritual. Então, o conhecimento de Deus e a experiência, a maturidade pela inteligência que vem com o tempo, isto deveria caminhar junto, caminhar, fluir ao mesmo tempo na vida espiritual. Isto mostra para nós que a vida cristã é vida do dia a dia, onde nós somos pessoas reais, com uma realidade à nossa volta, que mexe diretamente com a nossa maneira de pensar. E o apóstolo Paulo está intercedendo por esses irmãos e ao mesmo tempo se alegrando pela constância, a firmeza deles no Evangelho. Versículo 10, pastor Maurício. A fim de viverdes de modo digno do Senhor, para o seu inteiro agrado, frutificando em toda boa obra e crescendo no pleno conhecimento de Deus. Então aqui ele coloca novamente um propósito. Para que vocês vão conhecer mais e mais o Senhor? É para que vocês se tornem mais arrogantes e menosprezem os que estão ainda um pouquinho mais atrás no desenvolvimento da vida cristã? É esse o propósito? É esse o propósito que nós desejamos conhecer mais o Senhor? Claro que não. O propósito de Paulo era que os irmãos conhecessem mais e mais da vontade de Deus e o conhecimento dessa vontade os levasse a viver de modo digno do Senhor. Viver de modo digno do Senhor significa viver de acordo com o caráter de Cristo, com o caráter do Senhor em santidade. Ele diz que vivendo assim, esses irmãos viveriam para o inteiro agrado de Deus, frutificando em toda boa obra e crescendo mais e mais no pleno conhecimento de Deus. Veja que a vida cristã, ela é um grande desafio, mas totalmente suportada e garantida pela vida de Cristo em nós. Conhecer mais do Senhor significa nos identificarmos mais com Ele, sabendo quem Ele é e quem nós somos. Primeiro, quem Ele é, o seu caráter, a sua santidade, a sua imutabilidade, a sua fidelidade para com a sua palavra. Conhecendo a nossa total condição de inadequação para com Deus, mas ao mesmo tempo, conhecendo a nossa identidade em Cristo Jesus. Quem você é em Cristo Jesus? É muito importante que tanto você, quanto todos os outros irmãos da igreja, conheçam quem nós somos em Cristo Jesus. Por um lado, nós sabemos da nossa incapacidade para viver a vida cristã, e por outro lado, total suprimento da vida de Cristo em nós. Vamos ver o versículo 11. Sendo fortalecidos com todo o poder, segundo a força da sua glória, em toda perseverança e longanimidade, com alegria. Exatamente. Esta força da sua glória significa a força da revelação do próprio Deus. Então ele diz que é sendo fortalecido dia a dia com todo o poder que vem de Cristo, ou seja, segundo a revelação do próprio Deus
da própria pessoa de Cristo em nós, que nos levará à perseverança, à longanimidade para a glória de Deus. O fruto do Espírito sendo manifestado em nós. Agora, diante desta palavra, eu só tenho a me prostrar diante do Senhor e falar: Senhor, tem misericórdia, porque em mim não há essa capacidade. Mas eu dou graças a Deus pela obra da cruz, porque ali o nosso velho homem foi crucificado com Cristo, para que o corpo do pecado seja destruído e não sirvamos mais ao pecado como escravos. Pois quem morreu está justificado. E ele vive agora para a glória de Deus, na dependência de Cristo, da vida de Cristo. E tudo isto para a glória de Deus. Um termo muito importante que está no versículo 1, que você leu, pastor Maurício, que é com alegria, que ele faz parte desse novo parágrafo aí. Então eu queria que você lesse, por favor, esse finalzinho, após aquele ponto e vírgula ali, com alegria, e aí o restante do versículo 12. Dando graças ao Pai que nos fez idôneos à parte, que nos cabe na herança dos santos. Exato. Então é com alegria, dando graças ao Pai que nos fez aptos, que nos fez adequados para entrar no reino de Deus. Engraçado, pastor Edson, que no versículo 3 que você leu, Paulo diz, dando sempre graças. Sim. E agora ele repete aqui, dando graças ao Pai. Sim. A vida de um verdadeiro cristão é uma vida de gratidão. É verdade. Então, eu fico pensando assim, tantos irmãos que eu vejo reclamando, murmurando. Meu querido, a vida do cristão é uma vida de gratidão, de louvor a Deus. Ele vem repetindo, se nós pegarmos do versículo 3 até aqui, parece que ele vem repetindo as mesmas coisas, né? É verdade. Olhe bem que quando ele diz aqui no final do versículo 11 e o versículo 12, ele diz assim, com alegria, vírgula, dando graças ao Pai, que nos fez idôneos à parte que vos cabe da herança dos santos na luz. Ou seja, com alegria nós damos graças ao Pai, porque Ele é a fonte, Ele nos capacita, Ele nos faz adequados, Ele nos faz aptos para entrar no reino de Deus e gozar dessa herança dos santos na luz. Então, a pergunta que me vem é assim, e o apóstolo Paulo vai discorrer sobre isso, né? Como tudo isso acontece? Como isso aconteceu e acontece em nossas vidas? Então agora nós partimos para o versículo 13 e 14. Vamos lá. Ele nos libertou do império das trevas e nos transportou para o reino do Filho do seu amor, no qual temos a redenção, a remissão dos pecados. Exato. Ele nos libertou do império das trevas... Não foi? Isso não partiu de você, não partiu de mim. A Bíblia está dizendo que Ele nos libertou do império das trevas. Estávamos totalmente escravos disto. E nos transportou para o reino do Filho do seu amor. E Ele diz assim ainda, no qual nós temos a redenção, a remissão dos pecados. A obra completa da cruz. Parece aqui que a pessoa que não é grata é porque não foi liberta. É, também. É porque não foi libertado do império das trevas. Exatamente. Porque o liberto, ele é grato. É verdade. Ele é grato. E essa, você está trazendo esse termo da alegria, da gratidão, tem a ver com o que o apóstolo Paulo está dizendo, do propósito, né, para o qual nós caminhamos, prosseguimos em conhecer ao nosso Senhor. Porque... Ele libertou-nos, esse é o motivo, a obra salvífica de Jesus Cristo, é que nos leva a querer mais e mais dele. Amém. Mais e mais do Senhor, a prosseguir conhecendo o Senhor. Então, amados, agora o apóstolo Paulo, depois de ter abordado o propósito de conhecermos ao Senhor, de nós
prosseguirmos em conhecer Ele, interceder pelos irmãos, a que eles continuassem firmes diante de toda a confusão daquela época, diante de toda a confusão de doutrinas, de teologias que não estavam fundamentadas na palavra de Deus. Então ele vem lembrar aos irmãos, olha, é interessante o conhecimento filosófico, o conhecimento do mundo, vocês têm experiência, vocês têm maturidade para observar tudo isso, mas não andar conforme estas doutrinas. Mas foquem na centralidade da pessoa de Jesus Cristo. É por isso que vocês precisam conhecê-lo mais. E esse conhecimento é relacional, não é conhecimento intelectual, não é conhecimento que incha, que deforma, mas é o conhecimento de Cristo. Então aí, do versículo 15 ao 23, discorrendo sobre quem é Deus, e em seguida, quem somos nós e o que temos em Cristo, assim como a nossa vocação, eu quero desafiar a que você continue lendo a carta do apóstolo Paulo à igreja de Colossos, àqueles irmãos. Que você continue estudando esta carta, mas não se esquecendo de uma coisa. A vida cristã, ela consiste no desenvolvimento de um conhecimento relacional com a Trindade. É dia a dia. Este conhecimento centrado no Calvário e no túmulo vazio, ou seja, na morte e ressurreição. E tudo isto redunda numa vida diária que glorifica ao Senhor. Então eu recomendo que você leia o restante da carta de Paulo aos Colossenses com três posturas. Tendo em mente o seguinte, primeiro, o temor a Deus. O tremor diante desta palavra, da soberania de Deus. E em oração, para que você possa mergulhar um pouco mais nessas verdades em relação ao caráter de Cristo. Quem Ele é, quem você é, qual é a sua vocação em Cristo Jesus. E o último texto que eu quero lembrar aqui aos irmãos é de Números, capítulo 6, é uma oração que nós vamos fazer aqui agora, do versículo 24 ao 26. Números, capítulo 6, de 24 a 26. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o rosto e te dê a paz. Amém. O Senhor é que Ele nos abençoe e nos guarde. O Senhor faça aí na sua casa, sua família, resplandecer o rosto sobre você, que o Senhor tenha misericórdia de você, de nós todos, que o Senhor levante sobre nós o rosto e nos dê a paz, que o Senhor firme o nosso coração na centralidade de Cristo, na superioridade dele em todas as coisas, em toda e qualquer coisa. Inteligência humana, conhecimento humano, sobre qualquer doutrina humana, religiosa, Cristo é superior, Ele está exaltado acima de todas as coisas. Cristo, Ele é suficiente para que nós vivamos pela graça de Deus, revelada no Seu Filho Jesus Cristo. Ele está nos levando a caminhar diante da vocação que Ele nos vocacionou. Então é importante que, baseado na certeza, na fé, na esperança e no amor, de que você é um amado do Pai, que você foi alcançado pela graça de Deus, e que se você crê no Senhor Jesus Cristo, na sua morte e ressurreição, você é vocacionado para uma vida cristã cotidiana que exalta e glorifica ao Senhor.
Uma vida que o Senhor em momento algum disse que seria sem tribulações, mas fundamentados, arraigados na verdade da palavra de Deus e prosseguindo em conhecê-lo, você está sendo firmado cada vez mais. O teu caráter, as tuas atitudes, os teus relacionamentos, baseado nesta verdade da pessoa de Cristo em nós. Glória ao Senhor por esta palavra. E eu, de fato, desafio que você leia, estude esta carta de Paulo aos Colossenses. É isso, meu irmão. Amém, amém. Que coisa maravilhosa. Esse texto que você pediu. O Senhor sobre ti levante o rosto e te dê a paz. Aleluia. E paz, na Bíblia, é fruto do quê? Do Espírito. Do Espírito. E como que eu adquiro essa paz? Paulo vai dizer em Romanos, né, 5:1, sendo pois justificados pela fé, temos paz com Deus, por intermédio do nosso Senhor Jesus Cristo. E na Epístola aos Efésios, Paulo vai dizer, Ele é a nossa paz. É verdade. A paz é Cristo. Precisamos desse Cristo habitando em nós e depois crescendo em nós a cada dia. Que é isso que Paulo está dizendo. A oração dele era que Cristo aumentasse mais e mais. É. Então ele já cria um Cristo, ele já conhecia um Cristo, mas agora eu preciso crer no conhecimento de Cristo. Esse texto que você citou, quando a Bíblia diz, aquele texto que fala da alva, cresçamos. É um crescimento. Conheçamos e prossigamos em conhecer o Senhor. É um crescimento que precisamos ter esse conhecimento da nossa morte com Cristo, como você disse, nossa ressurreição nele, a nossa vida. Mas agora eu preciso crescer nesse conhecimento. E quanto mais eu conheço, quanto mais eu me aproximo da luz, mais os meus medos, mais os meus temores, eu vou aprendendo a colocar diante dele e ele vai tratando. É maravilhoso. É maravilhoso. Como... Por isso ele traz para nós essas três palavrinhas. Fé, esperança e amor. E amor. Só no Senhor, né? É. Então esse desafio que o pastor Eric levantou, eu quero reforçar. Leia, querida, essa epístola de Paulo aos Colossenses. Eu tenho certeza que Deus, pelo Espírito Santo, vai falar ao seu coração, que essa é uma carta maravilhosa. Eu quero desejar a vocês uma boa noite, um fim de noite. Lembrando vocês que domingo pela manhã estamos aqui, domingo à noite. E que a paz de Deus, que excede todo o entendimento, esteja operando na sua vida e na minha vida. Vamos orar, pastor Eric, mais uma vez. Sim. Nós precisamos orar por aquele país, Beirute. Beirute, a cidade, A cidade de Beirute, que aconteceu aquele acidente, aquela explosão, que está uma coisa meio esquisita lá, não se sabe direito. Ouvi dizer que a pessoa estava fazendo uma solda e explodiu. Uma tragédia daquela, tantas pessoas que morreram, tantas pessoas que foram prejudicadas. E você, na sua oração em casa, lembre de estar orando por esses irmãos, pedindo ao Espírito Santo trazer consolo aos familiares e a revelação da pessoa de Cristo. Vamos orar? Amém. Pai, mais uma vez nós te louvamos, te agradecemos por essa palavra tão maravilhosa que vem aquecer, que vem trazer fé, alegria ao nosso coração. Eu quero, Pai, colocar esse país, essa explosão, esse acidente que aconteceu nessa cidade, colocar as pessoas que perderam seus entes queridos, pedindo que o teu Santo Espírito venha trazer o consolo, venha trazer a revelação da pessoa do teu filho. Amém. Fala, Pai, por meio dessa tragédia ao coração dessas pessoas, e que essa verdade que o pastor Eric nos trouxe hoje, Pai, venha ser vivificada nos nossos corações, por meio do teu Santo Espírito. Amém, Pai. E é no nome do Jesus, Pai, teu filho amado, que nós oramos e agradecemos a ti. Amém. Amém. Boa noite, meu irmão, minha irmã. Até domingo, se o Pai assim o permitir. Amém. Boa noite. Graça e paz.